Esporte na Área tá chegando e claro que a gente vai falar de toda a movimentação no final de semana. Teve muita bola rolando e a gente começa falando de River, claro, porque depois de um começo de temporada difícil, a equipe do Galo finalmente viu a bola entrar e conquistar a primeira vitória da temporada e logo no primeiro jogo em casa pela Copa do Nordeste. Apesar dos tropeços no estadual, o River estreou bem na Copa do Nordeste, arrancando empate contra o Náutico de Recife em 1-1. Com o desligamento do treinador Márcio Goiano, José Roberto assume interino e River recebe no estádio Albertão o CSA de Alagoas. O Galo joga fácil com toques que envolvem a defesa do CSA e dos pés de Emerson. No cantinho. O gol tricolor, chulap, River 1, CSA 0. Continua o River pressionando o CSA e de escanteio, Lucas Brasil assina o segundo gol tricolor, chulap, River 2 de cabeça, 0 para o CSA. Bola de escanteio para o CSA, leva perigo. A zaga retorna a bola, deu um toquezinho com perigo, a bola volta para ser escanteio. Em seguida, no contra-ataque tricolor, o goleiro Bruno Graci faz a defesa para o CSA. Bem confortável, Galo vence o primeiro tempo, 2-0 no estádio Albertão. Torcida fiel, a do Galo Carijó, razoavelmente um bom público no estádio Albertão. Olha, o CSA retorna forçando diminuir, mas a defesa tricolor atenta, tranquiliza. O Galo no sufoco, mas aproveita o contra-ataque com velocidade. Lucas Brasil vê Emerson livre, limpou, bateu, chulap. 3-0 agora para o Galo Carijó. Emerson, 3-0. Aos 31, o Galo procura ampliar. Jean Natal recebe no peito, com estilo, bateu, a bola vai na trave. O Galo tá chegando, o Galo quer mais. Essa, o Montinho, artilheiro, quase ajuda o River. A bola toca no ombro do goleiro. Perigo. O CSA insiste e consegue diminuir após falha da zaga do River. Alano Chulap, 3-1 agora. Está lá no placar do Albertão, 3-1. E o árbitro aponta para o centro. Fim de jogo. A gente precisava de chegar numa competição importante e buscarmos conseguir um bom resultado, né? Pelo projeto que foi trabalhado, pela maneira com que o grupo foi montado. E, obviamente, que a gente tinha uma necessidade de vencermos. Não sabíamos em que momento nós íamos vencer, mas tínhamos uma necessidade de vencer. Graças a Deus, a vitória veio hoje para coroar um trabalho que foi muito bem realizado desde o início. Infelizmente, futebol é resultado e o resultado não estava vindo. Mas hoje demonstrou que o que foi feito e dentro daquilo que era proposto, o clube conseguiu se estabilizar no sentido de mostrar o resultado dentro de um futebol bem jogado também, na minha concepção. Para o atacante é sempre importante estar marcando o gol. Para mim foi muito bom tirar esse peso das costas, ainda mais com a vitória. Alívio é o sentimento. Estávamos fazendo bons jogos, mas a bola não estava entrando, não estava conseguindo o resultado. Com essa vitória aqui, espero que engrenamos no campeonato. No primeiro gol foi um gol de muita emoção, que é um gol muito especial, que sempre eu esperava, que eu quero oferecer para meu pai, para minha mãe e para minha avó, que hoje está do lado de Deus. E o segundo gol? E o segundo gol é para minha mulher e para meus dois filhos, o Benjamin e o Bernardo, e a Dionária. Tá, e o que estava faltando para a equipe do River agora veio nesse final de semana. O time conseguiu também fazer mais uma vez uma boa atuação e garantir 3 pontos na Copa do Nordeste. Lembrando, esse foi o segundo jogo. Vamos mostrar para vocês como é que está a classificação desse grupo. River, Bahia e Sport com 4 pontos aí, primeira, segunda e terceira colocação. Logo depois vem ABC com 3 pontos, CRB com 5 pontos, Botafogo da Paraíba com 2 pontos, desculpa, Fortaleza com 2, e na última colocação do grupo, Frei Paulistano. O River volta a atuar pela Copa do Nordeste
Oeste, aqui em Teresina novamente, terceira rodada no final de semana, domingo, dia 9 de fevereiro, às 18h, no estádio Albertão, enfrentando aí o América de Natal. Inclusive, jogou ontem pela Copa do Nordeste, acabou perdendo o jogo para o ABC, resultado que aí decretou também a queda do técnico Vaguinho Dias. Foi a segunda derrota na temporada, a segunda para o ABC, e a diretoria aí confirmou então o encerramento de contrato. A equipe vai vir jogar com o River com um outro treinador, já outro pensamento, mas assim como o River, o América vai pensar agora na Copa do Brasil. O River, que já vai receber o Bahia nessa quarta-feira, hoje está apresentando aí o novo treinador que foi anunciado, Marcelo Villar. Estava no jogo de sábado, assistiu a esse confronto do River, mas falou só com a imprensa hoje. O time faz o último treinamento, amanhã já está se concentrando para a partir de quarta-feira, e o Bahia também já está desembarcando aqui em Teresina. Lembrando que é um jogo importante aí, porque, enfim, essa primeira fase, só um jogo, e o Bahia tem aí a vantagem do empate. Depois a gente detalha melhor, claro, como é que está essa preparação, como foi essa apresentação do Villar nesse retorno, segunda passagem pela equipe do River. Vou chamar o intervalo rapidinho, daqui a pouco eu volto. Que o Ministério Público do Piauí oferece. Vamos lá então seguir falando de esporte por aqui, porque o final de semana também foi de rodada no Campeonato Piauiense, quarta rodada aberta no sábado em Picos, em confronto de quem brigava pela liderança, viu? Picos e Altos não balançaram as redes, ficaram no 0-0 e seguem aí na ponta da tabela. Mas essa quarta rodada teve sequência aqui em Teresina. Piauí e Parnaíba até fizeram um jogo morno, mas a equipe do litoral conseguiu continuar o caminho de vitórias na competição. Parnaíba chega a Teresina para enfrentar o Piauí pela quarta rodada do Campeonato Piauiense de 2020. O palco é o Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Então, vamos lá, vamos ao jogo. Jogo estudado, respeito ao lado, respeito ao outro. Piauí com poucas iniciativas, como essa de Alexandre. Ele bate de longe, sem perigo para o gol do Parnaíba. O time do litoral responde sem direção, longe, longe. Evandro Russo, a bola vai longe. Alexandre está querendo, mas erra de novo o alvo do Tubarão. Bola que segue. O time do Parnaíba tem habilidade de Juninho. Puxa para um lado, puxa para o outro, levanta a cabeça, bateu, chulape. Juninho Arcanjo, camisa 10 do Parnaíba. 1-0 para o time do litoral. Parnaíba comemora a vitória parcial do primeiro tempo. 1-0 sobre o Piauí.
Segue a bola rolando agora no segundo tempo e lá vem ele, Juninho. Leva a bola no contra-ataque, vê Genildo, perdeu, bateu a bola para fora. Bem avançado o Parnaíba, é a vez de Vitinho, cruza Genildo de novo, marcou. O árbitro vê, anula o gol do Parnaíba, segue 1 a 0 para o Tubarão. O time do Litoral usa muito a banheira e marca outro gol anulado pelo árbitro. Pitombeira é derrubado, sofre a falta, ele mesmo cobra forte. Dida defende firme para o time do Parnaíba. O Parnaíba 1, o Piauí 0. Olha esse resultado, deixa o Tubarão na terceira posição com 7 pontos. Está no páreo do topo. O Piauí se complica com a derrota. Fim de jogo. Sabia que ia ser um jogo muito... Acabou o primeiro tempo, o resultado parcial. Falei que o jogo estava meio esquisito, né? Até pelo sol também, pelo campo está um pouco pesado, né? A grama. Mas enfim, foi uma jogada bacana, né? Com o Evandro conseguiu me achar, eu entrei em profundidade. Consegui travar a bola e eu vi que o goleiro estava saindo, aquele reflexo, né? E só pude cavar. Graças a Deus, fui feliz no chute, consegui fazer o gol. Mas o mais importante, estava falando agora, que vale o resultado. Futebol são 3 pontos, que nos recoloca de novo de vez na competição, né? Agora temos uma semana para a gente poder trabalhar com mais tranquilidade, poder recuperar quem tem que recuperar, para que a gente faça um jogo forte diante do Timon, dentro de casa. Com todo respeito, a gente tem que fazer nosso dever de casa. O resultado foi favorável. Então, a gente vem numa crescente, vem equilibrando esse grupo. Temos muitas coisas a ajustar. Mas a molecada está de parabéns pela entrega, pelo entendimento, pela disposição e o comprometimento com essa camisa. O que nós precisamos é que ele legalizasse todos os nossos jogadores. Nós temos 7 jogadores para ser legalizados. Então ainda não legalizaram. A equipe foi bem. Faltou os nossos jogadores de meio de campo, que mais experiência no jogo. Tomamos um gol no primeiro tempo, onde a gente tinha a bola praticamente dominada. Ele deu de cabeça, poderia ter dominado essa bola no peito, sair jogando. Deu a segunda bola pro adversário e chegaram na frente e fizeram o primeiro gol. Depois, nós dominamos, tentamos jogar, mas faltou um jogador de ímpeto, faltou um jogador de meia que a gente possa chegar na frente, trabalhar, ter mais experiência no jogo, saber controlar, organizar a equipe. É isso que está faltando para a gente agora. Se inscrever os próximos jogadores para a próxima partida aí, vocês vão ver o que é o Piauí. Ó, lembrando que a quarta rodada só vai ser finalizada lá em março, porque tivemos 2 jogos adiados, tanto 4 de julho contra a equipe do Timon, esperando essa reforma na Arena Itacoatiara terminar, está marcado para o dia 26 de fevereiro, e o Rivengo, que por enquanto ainda está marcado para o dia 4 de março, mas deve sofrer alteração por conta da Copa do Nordeste e confronto do River contra o Ceará. Vou chamar mais um intervalo rapidinho, daqui a pouco eu volto. O mundo está cada vez mais dinâmico e, para ficar bem informado, acesse www.tvassembleia.org. Conteúdo na velocidade que você precisa e mais. Você pode assistir a TV Assembleia ao vivo, onde você estiver. Curta também a nossa fanpage, tvalef.oficial, e nosso canal no YouTube, Legislativo PIB. tvassembleia.org é o que liga. E vamos seguir falando do Campeonato Piauiense de Futebol, porque por conta aí dessas alterações, a equipe do Timão preferiu não ficar parado mais uma semana e fez amistoso aí nesse final de semana. De folga na tabela do estadual, a Águia Soberana não quer nem saber de descanso. Por isso, recebeu no Miguel Lima a equipe amadora Tamanduá.
para um amistoso que visa dar mais ritmo de jogo ao time, para conquistar assim os pontos necessários para avançar na competição. Eu acho que nós temos que encarar seriedade. Para mim é o que eu falei para eles, nós não vamos pegar um time maldona, vamos pegar um Flamengo pelas costas. Vocês entram assim, porque futebol, a torcida não quer saber disso. É igual você vê bem, quem vem acompanhando o time do Timão, nós fomos altos, sofremos o que sofremos, você sabe disso. Nós não merecíamos perder o jogo. Contra o Timão, nós fomos melhor do que o Timão 200 vezes dentro de campo. Perdemos mais de não sei quantos gols de bate-pau. Contra o Flamengo tomamos dois gols, uns 46 de primeiro, outros 46 de segundo. Então, nossa equipe ela tem uma certa evolução, vem mostrando, né? Tem 33 pontos para ser disputado ainda, agora é trabalhar, é se empregar com toda a dificuldade que tem, tá? Nós temos muita dificuldade, é o Leal só, correndo contra tudo e contra todos, né? E nós estamos lutando, fazendo o nosso, nós temos um nome a zelar dentro do futebol piauiense, graças a Deus, e eu não quero perder meu nome aqui. O Timão retorna às disputas do estadual em jogo contra o Tubarão. Mas até lá, o comandante da equipe, o técnico Nivaldo Lancona, aproveita para corrigir os erros e mostra que, matematicamente, nada está perdido. Tanto que, de olho nesse volume de jogo, Lancona iniciou o amistoso com o elenco reserva. Mas, afinal, será que surpresas virão para as próximas partidas? Não, não. Eu achei que meu time tinha que jogar melhor do que vi. Gostei de alguns jogadores deles, né? A realidade é isso, mas eu não fiquei feliz com o que vi. Nosso time tinha que ter jogado melhor, suplantado melhor aquilo que nós queríamos, mas futebol é isso. É dar sequência, é trabalhar, é corrigir erro e, se Deus quiser, voltar bem lá em Parnaíba no próximo sábado. E é justamente para quem dá o suor dentro de campo que este é o momento ideal de dar o pontapé para a recuperação da equipe no torneio. A gente sabe da dificuldade que o clube vem enfrentando na tabela, mas futebol não tem mistério. Sabemos que perdemos por vacilo, deixamos a desejar um pouco, no último jogo principalmente que eu assisti, mas futebol não tem mistério, é colocar em prática o que vem trabalhando durante a semana e procurar executar da melhor forma possível dentro de campo para sair com os 3 pontos no próximo jogo contra o Parnaíba. Acho assim, tipo, pressão lógico que tem por não ter o resultado, mas a gente vai trabalhar e buscar isso aí para melhorar o mais rápido possível. Uma boa partida, oportunidade para o time pegar mais ritmo de jogo e conseguimos entrosar a equipe mais ainda para conseguirmos resultados positivos. Olha, o Luan Clayton e o Dudu foram dois dos 4 reforços que chegaram na última semana. Além deles, Flávio, goleiro, e o Fábio, volante, também já estão treinando e devem ser regularizados para esse confronto no final de semana contra o Parnaíba. É isso, eu vou ficando por aqui. Até amanhã.